Vamos a Navegantes com a Marissa Machado, que vai atualizar a situação do barco encalhado. Marissa. É, Caleb, como nós estávamos falando agora há pouco, essa embarcação ela encalhou aqui na Praia do Gravatá, próximo à Pedra do Miraguaia, por volta da 1 hora da madrugada. Ela tinha recém descarregado em Porto Belo e seguia em direção a Itajaí. A nossa equipe conversou com o proprietário da embarcação, que disse até o momento não saber o que teria acontecido para o barco encalhar, mas que ele acredita que tenha sido uma falha técnica. Então, desde hoje de manhã, como vocês podem ver nas imagens, foi montada uma força-tarefa para impedir então que o barco viesse para próximo da faixa de areia. Então essa retroescavadeira que vocês estão vendo foi fornecida pela Prefeitura de Navegantes e ela então está mantendo o barco mais afastado da praia e o rebocador que acabou de chegar aqui, a gente está dando inclusive essa notícia em primeira mão para você de casa, ele vai puxar a embarcação para dentro do mar. E segundo nos foi passado, isso será possível fazer porque não foi danificado o casco do barco, então é possível que ele saia aqui, ele seja desencalhado para dentro do mar, seja puxado para dentro do mar. Claro que isso demora um pouquinho para acontecer, tem que esperar a maré encher um pouco mais, então pode ser que leve algumas horas, mas pelo que tudo indica, ainda hoje esse barco deve sair aqui de Navegantes. Mesmo não tendo sido danificado a parte do casco, pode ser que esse proprietário tenha um prejuízo avaliado aí em torno de R$ 300 mil. A gente segue daqui acompanhando e qualquer novidade a gente retorna, trazendo, claro, a informação em primeira mão para você aí de casa. Caleb, é contigo no estúdio. Obrigado, Marissa. Tem mais imagens. Nossa equipe fazendo a cobertura desse caso, do barco encalhado. Então, segundo a informação da Marissa, vão conseguir retirar. Leva tempo, claro, até por questão de maré e para não danificar a estrutura do barco. Olha as imagens aí, coloca na tela para quem está nos acompanhando. Sempre aqui ligado no Balanço Geral, do alto, de outro ângulo, o trabalho que é realizado lá de forma muito cuidadosa para retirar esse barco, segundo do ano, que encalha na praia de Navegantes.